Olá, boa noite a todos, dando início à nossa série de lives acadêmicas, denominada Personalidades Acadêmicas em Ciência, Tecnologia e Inovação. Hoje nós teremos a professora doutora Melânia Lopes Cornélio, que vai apresentar a live sobre propriedade intelectual e transferência de tecnologia para promover o desenvolvimento. E o desenvolvimento regional em especial, não é isso, professora Melânia? A professora Melânia, professora doutora Melânia, é pesquisadora e professora da Universidade Federal da Paraíba. Ela é lotada no Departamento de Engenharia Química do Centro de Tecnologia da UFPB. Foi diretora de transferência e licenciamento de tecnologia da Agência de Inovação Tecnológica da Universidade Federal da Paraíba. Onde tinha a responsabilidade de possibilitar a aproximação entre os setores públicos e privados para realizar possível transferência de tecnologia e o licenciamento. Tem experiência abrangente em outras áreas do conhecimento, atuou na área educacional como professora em ciências farmacêuticas e química, possui doutorado pela Universidade de São Paulo, pela USP, em Química Orgânica, mestrado em Farmacologia e Química e Produtos Naturais, aqui pela nossa instituição, pela UFPB, e também exerceu atividade como pesquisadora na área de pesquisa, desenvolvimento e inovação de produtos em empresas privadas. Tem pedidos de patentes, é uma professora reconhecida e renomada na nossa instituição, em nível local, regional, nacional e internacional. Então, eu vou passar agora a palavra para a Lia, nossa assessora de comunicação, para ela dar os encaminhamentos para os nossos ouvintes e participantes dessa live, e depois eu passarei a palavra à professora doutora Melânia Cornélio. Boa noite a todos. Boa noite. Eu venho aqui convidar a todos que participem dos nossos cursos no nosso ambiente EAD. Eles estão disponíveis nesse endereço que vai passar agora na tela. É o ead.cctecjp.com.br, são mais de 20 cursos, todos direcionados à área de tecnologia, em 7 áreas, compondo administração, compondo a área mais tecnológica, produção de vídeo, produção de conteúdo, edição de imagens, inclusive, e também nesse ambiente, você vai poder tirar o seu certificado de participação dessa live. É só aguardar até o final, vai aparecer uma senha na tela, e aí você pode acessar esse endereço, fazer o seu cadastro e retirar o seu certificado com a senha. Ok. Então, professora doutora Melânia, nós agradecemos por estar aqui hoje à noite conosco, neste momento tão importante para a ciência e tecnologia, da qual você faz jus por toda a sua competência, e a palavra agora é com você. Muito obrigada. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite, né, da secretária, professora Margarete Diniz, para vir aqui falar um pouco para vocês sobre propriedade intelectual, né, dentro da live que tem o tema personalidades acadêmicas. É uma baita responsabilidade, né, participar dessas lives. Espero trazer para vocês conhecimentos, né, de interesse, principalmente para o desenvolvimento da nossa região, né, informações úteis que a gente às vezes precisa ter um pouco mais de detalhes, um pouco mais de informações mais claras, né, para que a gente possa promover o desenvolvimento regional, né, principalmente o desenvolvimento relacionado à ciência, à tecnologia, a tudo que a nossa região tem, de riquezas naturais, né, riquezas minerais, riqueza da capacidade intelectual, da capacidade artística que nossa região apresenta. A gente tem uma cultura riquíssima também, fonte também de exploração, né, para
agregar valor econômico. Então, eu venho compartilhar um pouco do que é essa propriedade intelectual. Vou trazer um pouco de informações abrangentes, gerais, para a gente conhecer um pouco sobre isso, né? Eu acho que é importante a gente contextualizar a propriedade intelectual, né? Como é que ela surgiu e o que é isso, por que isso é tão importante, né? Por que a gente está vindo aqui falar sobre essa questão da propriedade intelectual, da transferência de tecnologia, né? Para que a gente possa compartilhar conhecimentos, né? Então, sejam muito bem-vindos. Se tiverem perguntas, eu não sei, Laia é que vai mediar aí o meio de campo, então fiquem à vontade. Eu acho que no chat ela vai perguntando, vai expondo para mim o que que vocês venham a ter dúvidas, tá? Então, vou compartilhar aqui a tela para a gente começar a falar sobre isso, tá? Acho que está todo mundo vendo, né? Então, o título dessa live é A Propriedade Intelectual e Transferência de Tecnologia para Promover o Desenvolvimento. Então, o foco é isso, né? Explicar um pouco e trazer detalhes, né? Em primeiro lugar, eu vou trazer informações, né, do ranking global de inovação. E quando a gente fala em transferência, a gente fala em propriedade intelectual, sempre por trás desse nome, sempre está uma palavra muito importante, que é a inovação. Né? Inovação dos mais diversos setores, né? Inovação dentro do âmbito universitário, dentro do âmbito político, dentro do âmbito privado, né? Dentro do âmbito social, né? Então a gente precisa ter um elemento que carrega com a inovação, né? Uma atitude e ação para que isso possa de fato se concretizar na nossa sociedade e na nossa região, né? Eu estava acompanhando e vendo os índices de competitividade dos estados do Nordeste, e o nosso estado está em 13º lugar, né? A gente não está na posição ruim, mas a gente vai avançando com essas ações. Eu acho que essas ações que a Secretaria de Ciência e Tecnologia está trazendo vem exatamente promover esse desenvolvimento, né, dessa capacidade intelectual, desse conhecimento que às vezes fica restrito dentro de algumas instituições, né? Então, vou mostrar aqui para vocês, né, o ranking de inovação, que é importantíssimo a gente verificar a nossa situação, né? Fazer uma fotografia do nosso cenário para que a gente possa melhorar esse cenário, né? Então, aqui a gente tem uma evolução do ranking do Brasil no Índice Global de Inovação, tá? Então, se vocês veem aí desde o ano de 2014, a gente tem aumentado, subido, né? A gente não tem uma constância, né? E agora em 2020 a gente é 62º, né, país nesse ranking de inovação, né? Aí aqui ao lado eu também trago a posição do Brasil em relação aos países da América Latina, ou seja, nossos países vizinhos aqui, né? Então, assim, o Chile está na nossa frente, o México, a Costa Rica, né? E vem o nosso país, né? Então, é o cenário que a gente atualmente se encontra, né? E aqui a classificação global, né, dos 10 primeiros países que tem um índice de inovação, né, que tem uma estrutura, uma cultura muito mais forte nessas questões, mais estruturado, né, com processos mais definidos, e nós estamos nesse processo, nessa trajetória de melhorias, de introduzir processos, né? A Secretaria de Ciência e Tecnologia, ela tem esse papel muito forte, né, de introduzir processos, métodos, para que a gente possa alavancar a nossa região com as riquezas naturais que ela tem. Às vezes a gente não usufrui, não explora economicamente e não traz valor agregado. Então a gente precisa ter esse olhar, essa percepção, tá? Aí aqui eu trago também um pouco da história da propriedade intelectual no nosso país, né, para mostrar para vocês quando é que surgiu, né? Então surgiu na década de 70, né, que foi inicialmente criado o Instituto Nacional de Propriedade Industrial, né? Em 78 a gente tem a adesão do Brasil ao Tratado de Cooperação de Matéria de Patentes, que é um tratado internacional de assinaturas com vários países que são signatários desse tratado, né? Em 96 a gente tem a primeira publicação da Lei de Propriedade Industrial no nosso país, né, que vem regulamentar o que é a propriedade industrial, né, o que ela faz, até, né, os limites dessa lei, né, ou seja, as vantagens, desvantagens, não desvantagens, mas os limites que essa lei nos
nos proporciona, tá, em termos da propriedade industrial. Em 98, a gente tem a publicação da Lei dos Direitos Autorais, outro avanço bastante interessante, né, muito importante, em vários aspectos, que eu vou falar posteriormente sobre isso. E em 98, a gente tem a publicação da Lei do Programa de Computador, também uma parte que está dentro do direito autoral, a gente vai ver. Então, é uma outra categoria de proteção, né, da propriedade intelectual no nosso país, bastante importante, né, está relacionada à tecnologia, desenvolvimento de aplicativos, etc., né? Então, é um avanço a gente também ter esse marco, né, na parte dos programas de computadores, né? Em 2010, a gente tem o lançamento do programa de propriedade intelectual no Conselho Nacional das Indústrias. Então, isso é importantíssimo, as indústrias elas estarem linkadas, elas estarem tendo ações, né, ou promovendo as ações para essa propriedade, esses conceitos serem definidos, né, as pessoas, as indústrias terem suas marcas registradas, terem patentes e invenções também depositadas. Então, o papel da indústria em difundir esse conhecimento é muito importante, né? Então, o Conselho, né, das Indústrias é um papel importante que tem promovido também, de certa forma, esse ambiente, né, mais favorável para a implementação e desenvolvimento do nosso país nesse aspecto da propriedade intelectual, tá? Aí aqui eu trago para vocês, né, a definição do que é propriedade intelectual. Eu acho que é importante a gente ter uma clareza sobre isso. Então, alguns conceitos da própria lei, né, que regulamenta, né, que é a Lei 9.729, de maio de 96, né, que ela traz, dizendo o que regula os direitos, obrigação relativa à propriedade industrial. E aí a gente tem, né, que é considerando o seu interesse social e o desenvolvimento tecnológico e econômico do país, né. Então, a propriedade intelectual, ela tem esse foco principal, né, o foco de promover esse desenvolvimento tecnológico do nosso país, né. E a gente vai ver que esse foco de desenvolvimento tecnológico, gente, não está só ligado a, quando a gente fala em tecnologia, a computadores, a grandes equipamentos, mas abrange uma série de itens que são importantíssimos e compõem esse cenário da nossa propriedade intelectual no nosso país, né? Aqui a gente tem a importância, né? Então, a propriedade intelectual se constitui um instrumento poderoso de proteção dos produtos, tá? Obras intelectuais criadas ou desenvolvidas pelo empreendedor ou pelos que a gente chama de inventores, né? A propriedade intelectual, de modo geral, né, as pessoas que fazem, a gente chama-se de inventores, né? E aqui o OMP, né, a Organização Mundial de Propriedade Intelectual, ela diz que se refere em sentido amplo às criações do espírito humano e aos direitos de proteção dos interesses dos criadores, tá? Então, na realidade, né, a propriedade intelectual, ela vai proteger, né, ela vai conceder um uso de exclusividade por aquelas pessoas que criaram aquela invenção, né, que protegeram, etc., tá? Então, ela vai dar um direito, né, a gente chama, diz que o Estado vai outorgar um direito, né, de exclusividade. Lógico que não é eterno esse direito de exclusividade, né, cada caixinha que eu vou mostrar mais para frente dessa propriedade intelectual vai ter um tempo de exclusividade até ela se tornar de domínio público, tá? Então, aí eu espero que a gente já tenha compreendido, né, o que é esse conceito da propriedade intelectual, né, mas se refere a todas essas criações, a criatividade, as invenções, né, as soluções que as pessoas fazem, né, das mais diversas áreas. Então, é a proteção desse conjunto, né, todo, tá? Então, vamos mais para frente aqui ver um pouco mais detalhes sobre isso, tá? Aqui, gente, é para trazer, né, um cenário e mostrar para vocês o pedido de propriedade industrial que acontece no nosso país, tá? A gente tem depositantes, né, da propriedade intelectual no nosso país que são chamados de não residentes e residentes, tá? Então, a gente tem outros países que protegem também a sua propriedade intelectual aqui no nosso país, né? A propriedade intelectual, ela é reconhecida localmente, tá? Ou seja, eu tenho que proteger aqui no meu país, mas
Eu também preciso proteger em outros países, né? Por isso que tem aquele acordo de cooperação técnica, que é para facilitar esse registro nos outros países, tá? Então, a gente vê aqui vários países que fazem essa proteção no nosso país, né? No nosso território nacional brasileiro, né? Então, a gente tem Estados Unidos com 30%, o Brasil, né? Ou seja, os próprios brasileiros, né? Os inventores brasileiros protegendo as suas invenções, né? Temos a Alemanha. Então, temos todos esses países, Inglaterra, França, Suíça, tá? Então, a China, tá? Então, Japão, então, vários países, né, que também depositam e as suas patentes aqui no nosso território, né? E aqui é um perfil do depositante de patente de invenção, né, dos residentes no Brasil, ou seja, de brasileiros, né? Então, a gente tem 42% de pessoas físicas. Eu fiquei bem admirada quando eu vi esse valor das pessoas físicas, eu não achei que a gente tinha tantos inventores independentes, então significa que é muito bom ter inventor independente, porque aí é também uma fonte, né, para fomentar essa inovação, para fomentar esse desenvolvimento regional. Só a gente precisa, às vezes, fazer um ambiente, um ecossistema para fazer com que esses atores eles se conheçam, né, e tenham um processo, né, mais claro como proceder para de fato empreender melhor ou trazer as suas invenções, né, esses que foram depositadas, registradas, a trazer um desenvolvimento, né, abertura de novas empresas, startups, ou transferir essa tecnologia para as empresas que estejam procurando, né? Então a gente tem uma possibilidade de favorável de ter esse ecossistema, né? Aí aqui a gente tem 28% dos depósitos e registros no nosso país são por instituições de ensino e pesquisa, né? E governo, tá? Então a gente está sempre as instituições federais, né, estaduais, né, de ensino, de pesquisa, né, os institutos, eles têm um papel muito importante no desenvolvimento, né, tecnológico do país, né? Aí a gente tem 19% de empresas de médio e grande porte e 9% de empresas de porte, né, de médio porte, né, os microempresários, né, os microempreendedores, né? Então, isso mostra uma tendência, né, que essas empresas que estão surgindo, né, os MEI, eles também já nascem com essa semente da inovação e de cuidar da sua propriedade intelectual, né, de proteger a sua propriedade intelectual. Então, esse é um cenário, né, que a gente tem atualmente no nosso país, essas informações. Eu acho que é importante a gente, às vezes, contextualizar e trazer dados para a gente compreender, né? E vamos para frente que tem mais informações e mais detalhes, né? Aqui a gente tem pedidos de propriedade industrial, tá? Então, tem vários, né, vários tipos de propriedade intelectual aqui, que eu vou explicar mais para frente, tá? Então, a gente vê os números, né, de patente até o ano de 2013 e 2020, tá? Patentes, marcas, desenho industrial, programa de computador, os contratos, né, que são realizados através do NPI para viabilizar, né, essas tecnologias, indicações geográficas e topografia de circuitos integrados, tá? Então, a gente vê uma evolução, né, gente? Às vezes, aumenta em alguns marcas, está sempre aumentando, né? Desenho industrial subiu um pouquinho, diminuiu no ano de 2020. A gente, né, teve essa pandemia, então isso reflete também a pandemia, né, essa redução desses registros e depósitos no INPI, tá? Mas é para vocês verem que a gente está sempre, o Brasil, como todas as empresas, né, instituições de ensino e pesquisa, estão sempre fazendo os seus depósitos e registro, tá? Aí aqui eu trouxe, né, um ranking da propriedade intelectual, né, de algumas empresas, né, mas principalmente de instituições públicas federais, né, de pesquisas e ensino, né? Então a UFPB, ela tem despontado, né, com todo o trabalho que foi feito e está sendo feito ainda dentro da instituição, disseminação desse conhecimento, né, esclarecimentos, processos mais claros. A UFPB, ela por 2 anos consecutivos, ela ficou em primeiro lugar no ranking de depósito de patentes, né? E em segundo lugar, nós temos a UFCG, né, no ano de 2019, né,
e 2018. Aí a gente tem as outras instituições também, né, de ensino, que é a Unesp e a UFMG. Temos uma grande empresa, né, aí de, né, mista, né, a Petrobras, né, nossa grande empresa aí, né, que também deposita bastante patente, tem bastante tecnologia em relação à perfuração de petróleo, né, a toda essa questão dos combustíveis. Então, é um cenário bem favorável, né, porque a gente, se a gente tem pessoas depositando, com certeza a gente tem que ter tecnologias a serem oferecidas, né? Então, isso é bastante importante. E aqui a gente tem na nossa região duas grandes instituições, né? Com esse potencial, né? Potencial de trazer soluções para a sociedade, de trazer novos valores agregados, novos ativos para a região, né? O que falta, às vezes, gente, é só a comunicação entre as partes, né? Entre as partes que eu falo. Instituições públicas, né? De ensino e pesquisa, o Estado, né? Né? Empresas, né? Falta, às vezes, essa comunicação maior para que isso possa acontecer de maneira mais fluida, tá? Aí a gente tem aqui, para explicar para vocês um pouquinho, o que é que a propriedade intelectual abrange no nosso país, tá? Então, o INPI, ele é responsável, né, o Instituto de Propriedade Industrial, ele é responsável por reger, né, por gerenciar todos esses itens da propriedade intelectual no nosso país. Então, nós temos três grandes caixinhas, né, considerada como propriedade intelectual no nosso país. A gente tem a caixinha do direito autoral, certo? Dentro da caixinha do direito autoral, a gente tem o direito de autor. Então, os direitos de autor são direitos sobre obras, né, romances, livros, literaturas, composições, melodias, tá? Então, está muito voltada, né, para essas questões de obras literárias, né? Então, esses são os que a gente conhece como, nomeia como direito de autor, né? Os direitos conexos são já a aplicação desses direitos de autor através de radiodifusão, né? Através de outras formas de você disponibilizar, né? A obra, né? A obra, a autoria daquela obra, né? Aí, dentro do direito de autor, a gente tem um programa de computador, tá? Então, ele é classificado como direito de autor. Uma coisa muito interessante das características que cada uma dessas propriedades aqui, ela tem características, ela tem tempo de duração de exclusividade, ela tem formas também de licenciamento, de transferência, tá? O direito de autor, gente, é muito interessante. Ele tem um tempo de exclusividade, né, otorgado pelo Estado, né, de 70 anos, tá? E após a morte, ainda equivale a mais, né, a família, os herdeiros ainda tem mais esses 70 anos para usufruir dos royalties daquela obra, né? Então, o direito de autor a gente tem que respeitar muito, né? A gente tem que evitar aqui o chamado plágio, né? Ou seja, modificar uma melodia de alguma coisa, né? Uma partezinha de uma música, né? Então, você tem que pedir licença, você tem que pedir autorização, né? Você tem que se documentar, né? Então, para que a gente não fira o direito de autor, né? Porque tem punições aí também criminais, né? Então, tem todos esses quesitos, né? Então, é importante a gente respeitar o direito dos autores das obras, etc., né? De músicas, etc. Aí a gente tem a propriedade industrial, né? A propriedade industrial, ela abrange vários itens. Então, a gente tem marcas, né? Quando eu falo em marcas, vocês já vão imaginando aí várias marcas na memória de vocês, né? Então, marca está relacionada a uma identidade visual, né? Quando se fala o nome, você já lembra o logo, etc., né? Então, tem as marcas. Então, muitas empresas têm suas marcas registradas, né? E isso é importante, né? Você vai abrir sua microempresa, você tem a sua marca, né? E não pode ser cópia, né? Tem que ter todo um levantamento de anterioridade, né? Tem que seguir as regras que o NPI determina, né? Lá no site do NPI tem bastante coisa explicando também sobre isso, tá? Quem nunca teve a oportunidade
de conhecer, lá também tem guias falando. Aí a gente tem a patente, né? Então a patente está relacionada a processos, né? Ou seja, coisas que a gente modifique processos, melhore os processos, né? Traga inovações, descobertas de novas funcionalidades, tá? O desenho industrial está relacionado, né, realmente a fazer aqueles desenhos industriais de equipamentos, né? De como vai funcionar, né? De todas as partes da engenharia, etc., né? E indicação geográfica, gente, é um item também bastante interessante, que são aquelas regiões, né, que têm microclimas específicos, né, ou desenvolve determinados arte, né, que é só daquela região, né? Então a gente tem várias regiões no Brasil com indicação geográfica, né, por causa do microclima, ou te produz um café com uma qualidade superior, ou só naquela região que eu tenho determinada altitude, determinadas temperaturas, então o solo tem determinados componentes que faz com que aquele café tenha um aroma agradável, né, tenha, né, componentes de notas de chocolate, etc., né, estou dando apenas um exemplo, mas a gente tem várias coisas assim, né, queijos, né, vinhos na nossa, no nosso Brasil, né, a gente tem coisas aqui também, vou mostrar para vocês. Então, a indicação geográfica, ela permeia essas características e peculiaridades que você só encontra em determinadas regiões, seja na cultura, seja em produtos, né, em alimentos, em bebidas, né, em artesanatos, tá? Também é interessante a gente falar isso. Ou uma tecnologia que foi desenvolvida ali e cultivada, que a gente vai ver, então isso é importante. Outra coisa que está dentro da caixinha da propriedade industrial é o segredo industrial e repressão à concorrência desleal, tá? Então, é um item também que a UNPI, ele também, ele preserva, né? Ele na realidade, ele também cuida dessa questão, né? Do segredo industrial, né? Então, tem muitas empresas que preferem não patentear determinadas tecnologias, elas preferem deixar sobre segredo industrial, né? Já que não vai ser conseguido fazer uma engenharia reversa para descobrir o que tem ali. Então, é muito importante, tá? Aí, a gente tem a proteção sui generis, né, que é um outro item da propriedade intelectual. Aí a gente tem a topografia de circuitos integrados, né, que está muito relacionada a circuitos elétricos e tudo mais, tá? A gente tem a questão do cultivar, né, que são plantas, né, que às vezes sofreu modificações genéticas, para um beneficiamento, às vezes para resistir a determinadas pragas, tá? Ou combinação com outras espécies gerar uma espécie mais resistente, que produz mais determinado fruto, né, que resiste a determinadas temperaturas. Então, a gente tem muitas patentes, né, muitas, propriedades, né, protegidas no nosso país nessa área de cultivar. A área de cultivar, quem trabalha muito, gente, é o nosso instituto, né, o Embrapa, trabalha bastante nessa área, com foco maior nessa parte, né, do agronegócio, desculpa, do agronegócio. Então, isso é bem, bem interessante. Outra coisa, beber um pouquinho da outra coisa, gente, que eu acho que é super interessante nessa proteção que a gente tem da propriedade intelectual é o conhecimento tradicional. Então, o conhecimento, né, dos povos indígenas, os conhecimentos, né, dos quilombolas, os conhecimentos dos agricultores tradicionais, eles são protegidos, né? Então, eles são respeitados, tem que ser respeitado, né? Então, a cultura, a arte, né? Inclusive, a gente tem exemplos de algumas empresas de moda, né, que foram lançar determinados tipos de peças, e eles queriam, né, que tivesse o desenho de determinada tribo indígena, né? Então eles tiveram que pagar, eles tiveram que licenciar para usar aquela arte, né, que os indígenas fazem nas suas pinturas, né, tanto nas cerâmicas como também pinturas corporais, para licenciar, para usar, nessa elaboração de uma como é que a gente chama? De um lançamento de moda, né? De verão, etc., né? Então, o conhecimento tradicional, ele perpassa desde a arte, do conhecimento também das plantas medicinais, né? Das tradições. Então, é uma outra coisa que nem o outro país, às vezes, respeita essas questões. Mas o nosso instituto, né, de propriedade
industrial está aí, né, com esse item na proteção sui generis, né, cuidando desse aspecto da nossa cultura, né, dos povos, né, que tem uma cultura milenar, né, assim, bastante interessante, né, que traz bastantes benefícios para a comunidade, tá? Aí a gente tem aqui o destaque da propriedade intelectual na Paraíba, tá, gente? Então eu trouxe alguns exemplos, né? Então, patente de invenção, né, vocês viram que nós temos duas universidades, né, que estão no ranking, né, em primeiro lugar no país. Então, a gente tem patentes de invenção em várias áreas, né? Várias áreas de conhecimento, alimentos, na parte química, farmacêutica, cosmético, na engenharia elétrica, engenharia química, né? Energias renováveis. Então, são várias patentes que estão ali no forno, né? Esperando uma oportunidade para ser licenciada, né, para ser transferida, né? Outro item que também a gente tem bastante, né, proteção é os programas de computador, né? Então a gente tem uma pesquisa muito forte, né, dentro da universidade na área da computação, né, em softwares educativos, aplicativos, né, para gerir contabilidade, aplicativos para saúde, né, para verificar determinados parâmetros na sua saúde, aplicativos de proteção, né, aplicativos que também foram disponibilizados para certas situações de emergências, né, das mulheres em situações de vulnerabilidade. Então, a gente tem vários programas de computador, várias coisas protegidas com bastante interesses, né, de uso pela sociedade, né. E aí eu trouxe aqui algumas marcas da nossa região, tá? Eu não estou fazendo propaganda de nenhuma, mas apenas para a gente lembrar que na nossa região existem indústrias consolidadas e vários áreas, né, de conhecimentos. Então a gente tem na área de alimentos, né, a gente tem também na área relacionada a vestuário, tá? Então quando eu falo em marcas, né, a Paraíba tem as suas marcas, né? Tem as suas empresas, né? Renomadas, conhecidas, seus produtos de alta qualidade, né? Em alto desempenho. Então, assim, para lembrar o potencial que nós temos, né? A gente às vezes só precisa melhorar essas interfaces que eu vou falar um pouquinho para frente, tá? Aí, aqui a gente tem. Eu destaco aqui também na Paraíba é a indicação geográfica, né? Nós temos dois registros no INPI de indicação geográfica da nossa região. Um é o algodão, né? O algodão colorido, certo? O algodão colorido, ele, inclusive, ele é orgânico, né? Um algodão hipoalergênico, um algodão assim que, né, produz vários, né, várias roupas, etc., né, é um algodão que também é exportado, né, para países como para Alemanha, Espanha, Itália, Suíça, tá? Então, isso mostra o nosso potencial, né, às vezes a gente não dá valor às coisas da nossa região e valoriza as coisas lá de fora. Eu já morei algum tempo, bastante tempo fora da nossa região, depois voltei, já estive fora, mas, gente, a gente precisa valorizar a nossa região, a gente precisa dar valor ao que a gente tem aqui na região, né? Às vezes a gente valoriza o que é de fora e não valoriza o que é nosso. E aí a gente perde, né? A gente perde em ter esses valores agregados, em ter uma economia mais pujante, a gente perde em vários aspectos, né? Porque nós mesmos temos preconceito com nós mesmos. Então a gente tem que tirar essa, né, desmistificar essas coisas e valorizar as coisas da nossa região, né? Por exemplo, a gente tem aqui na nossa região, né, vários animais, né, cabras, etc., mas a gente ainda utiliza pouco, né, pouco do produto que poderia vir dessas outras fontes, né, de matérias-primas para alimentação, etc., né? Então, a gente precisa valorizar. Então, o algodão colorido é um destaque para nós, né? Então, assim, é um destaque para Paraíba. Se ele já está consolidado, que consolide-se mais ainda, que crie mais coisas nesse aspecto. Outra coisa que também a gente tem uma indicação de procedência, né, indicação geográfica, é a renda,
né, a renascença, né, renda de renascença. Então, é outro valor, né, das rendeiras que foram reconhecidas pelo seu trabalho, né, pelo trabalho manual tão aprimorado, né. Então, a gente tem essa também indicação geográfica, né, existe uma cooperativa que também trabalha, né, mas talvez precise ser potencializado essas questões, né, que continue tendo repercussão e continue trazendo um valor econômico para a região, né, para cidades menores, né, ou seja, essas coisas aqui são em regiões que não estão na capital, estão nas cidades do nosso interior, né, é importante que a economia chegue lá para que as pessoas não precisam se deslocar por causa da seca, por causa da fome, por etc. Ou seja, que aquela região consiga crescer, né, ter esse valor, né, agregado, tá? Aí a gente tem aqui, gente, o que eu trago aqui é chamado de ecossistema, né, ecossistema de inovação, né, o que possibilite isso que eu falei acontecer com mais frequência, né, esses exemplos que eu dei, né, vir a ter mais desses exemplos, mais desse sucesso na nossa região. Então, a gente precisa criar esse ambiente, né, então, seria um ambiente de dinâmica tecnológicas, né, então, a gente tem que seria um ambiente que a gente teria que ter parceiros, né? Esses parceiros são, né, universidades, governos, empresas privadas, né, ONGs, né, cooperativas, associações, né? Então, esses atores, eles conversarem mais, né? Eles se aproximarem mais, né, para fazer isso acontecer com mais fluidez. Aí a gente tem, né, a dinâmica tecnológica, ela existe conhecimento, então a gente tem conhecimento na universidade, habilidades, né, então a gente também precisa treinar as pessoas em algumas áreas, né, fornecer treinamento, finanças também, né, como administrar finanças, demandas, ou seja, problemas que nossa sociedade tem, nossa região tem, a gente poder trazer soluções, né, instituições, que ou seja, que são essas instituições que elas possam ser parceiras para essa dinâmica tecnológica acontecer. E aí a gente tem aqui, né, dentro do governo, a pesquisa, a educação, todas as outras secretarias que tem, né, dentro do governo, defesa, a indústria, né, a gente tem a indústria no local, ela interagir mais com a universidade, né, com as outras áreas, o desenvolvimento regional, finanças, a justiça, né, as nossas leis, a gente precisa conhecer as nossas leis para que também possa fluir, né, fluir de maneira legal, né, dentro da legalidade, né, e outros. E políticas, né, políticas de inovação, editais, né, ou seja, que possam ser abertos editais, que atores possam construir esses editais juntos, né, para fomento da pesquisa, fomento da abertura de novas empresas, de novas startups. Então, isso é muito importante. Então, tudo isso aqui são itens, né, que levam a formar esse ecossistema, né? E aí, dentro desses ecossistemas, lógico, a gente vai ter as estratégias para que isso possa acontecer. Então, cada ator vai definir suas estratégias, né, para a gente ter um item de inovação e uma administração desse sistema como um todo. Então, a gente precisa engrenar essas peças desse quebra-cabeça, né, para que a gente possa potencializar esse desenvolvimento na nossa região, né. Aí eu trago aqui um outro gráfico, uma outra apresentação, que também mostra um pouco desse cenário do ecossistema, tá. Então, a área de inovação, a gente tem como ambiente de inovação, seria tudo isso aqui, né, juntos, certo? E aí a gente tem, né, área de inovação e ecossistema de inovação, né, o parque científicos e tecnológicos, cidades inteligentes, os clusters para na realidade promover inovação, promover soluções, trazer fomento, trazer, né, na realidade investimento, né, para que as coisas possam também acontecer, comunidades de inovação, né, ou seja, às vezes a gente recebe um vídeo de uma pessoa, né, que inventou uma coisa, a pessoa fala assim: ah, o brasileiro precisa ser estudado pela NASA, né? Mas fica só nisso, a gente às vezes não aproveita esse capital intelectual, né? Fica à mercê, né? Então a gente precisa, né, também aproveitar essas questões, né? Ter essa comunidade de inovação. E outras áreas de inovação, caso, né,
que seja necessário ampliar, né? Aqui a gente vem para o mecanismo de geração de empreendimentos, né? Que aí já migra mais para o empreendedores, né? Para a abertura de novas empresas, né? Que são incubadoras de empresas, aceleradoras, co-work, né? Os Live Labs, que são laboratórios que trazem soluções específicas, né? Então, um conceito que vem também lá do Instituto de Massachusetts, pelos professores, né? E outros mecanismos. Então, um ambiente, né, favorável, um ambiente que permita, um ambiente que propicie essa cultura da inovação, né? Juntos, ou seja, a gente tem um potencial muito grande, mas nós estamos separados, nós estamos cada um na sua caixinha, e a gente precisa mudar essa cultura, né? Fazer com que essas caixas se conversem mais para trazer soluções, para trazer melhorias para a cidade, né, de João Pessoa, né, para a população. É importantíssimo, né? A gente tem muitas ideias e às vezes, né, muitas coisas, mas ainda ficam na gaveta. A gente precisa acelerar isso, né? Que essas lives, né, que a Secretaria de Ciência e Tecnologia está promovendo, possa ser esse promotor, né, de trazer instigar, né, instigar nós paraibanos, né, em vários aspectos, né, a promover o desenvolvimento mais da nossa região, né. Aí é que eu trago, gente, um pouquinho sobre transferência, tá? Isso aqui foi sobre ambiente, né, de inovação, sobre propriedade. E aí, quando a gente fala de propriedade, quando eu falo em depósito, em registro, marcas, né, indicação geográfica, né, isso vai sempre gerar um retorno financeiro. E é isso que a gente mais deseja. Então, para que esse retorno financeiro ele venha, a gente fala do que a gente denomina transferência de tecnologia, né? Então, a transferência desse conhecimento, dessa patente, né, desse equipamento, né, de uma solução. Então, esse acontece através desse mecanismo, tá? Aí a gente tem aqui, né, eu trouxe só para pontuar, né, para ficar um pouco claro para todos, né, que essa tecnologia, né, ou seja, é um foco em tecnologia gerar tanto no ambiente acadêmico, empresarial, artístico. Então, a transferência de tecnologia trata-se de um processo, né, que consiste entre várias etapas, que inclui a revelação da invenção, o patenteamento, ou seja, o registro, o depósito, né, da toda aquela propriedade intelectual que eu falei, desde o direito de autor, né, de propriedade industrial, proteção sui generis, tudo está aqui nesse item aí, né, da revelação do patenteamento, o licenciamento, né, e o uso comercial da tecnologia pelo licenciado, né, e a percepção, né, dessa tecnologia que retorna financeiramente, né, para quem a desenvolveu, através do que a gente chama de royalties, tá? Então, é muito importante, porque a transferência, ela visa que a inovação, né, que a patente de invenção, né, que a indicação geográfica, ela possa gerar retorno financeiro, né? E esse retorno financeiro, gere mais emprego, né? Gere mais pesquisa. Ou seja, ela tem uma consequência não só financeira, mas em vários outros aspectos, né? Humanos, sociais, etc. Tá? Então, a transferência ela é um item muito importante, né? A gente falando de propriedade, propriedade, mas a propriedade, você é o detentor, você é exclusivo dessa propriedade, mas ela não gerou ainda uma inovação para a sociedade, e ela não gerou um retorno financeiro ainda para quem desenvolveu. Então, e que isso aconteça, a gente precisa transferir, a gente precisa licenciar, né? E aí a gente precisa trabalhar juntos para que isso aconteça, né? Por exemplo, a gente tem algumas patentes dentro da UFPB, que a gente tem um gargalo para que ela saia de dentro das paredes da UFPB, né? A gente não tem um produtor que consiga, né, acelerar. A gente tem indústria que quer aquela patente, mas não tem quem forneça a matéria-prima inicial. Então, a gente tem alguns gargalos, né? Então, por isso que eu digo que a comunicação entre esses atores, ela é muito importante para reduzir esses gargalos, essas dificuldades que a gente tem nessa etapa, de transferência da propriedade intelectual, tá? Aí é que eu digo que o que move a transferência, né, são os contratos, né? Então, através dos contratos é que vai ter o retorno financeiro. Então, a gente tem o contrato de cessão de IP,
que é muito importante. Também eu quero ficar bem claro para vocês aqui que nem toda propriedade intelectual que a gente protegeu, necessariamente a gente tem a visão única de que o único benefício é financeiro. Tá? Eu posso fazer a cessão da PI, ou seja, eu posso ajudar uma comunidade, né, transferindo, né, licenciando gratuitamente, né, até por determinado tempo, se quiser, feito um contrato, né, ou seja, de maneira gratuita para que ela usufrua daquela tecnologia, ou até mesmo para uma empresa, né, uma empresa, uma MEI que está começando, não tem ainda muito recurso, então eu posso fazer um contrato que inicialmente ela não vai me pagar os royalties, né? Deixa quando ela tiver dinheiro em caixa, né? Que ela tiver realmente, né, um fluxo, né, um giro de caixa, que aí ela retorna aquilo para os inventores, né? Mas nem sempre, né? As pessoas pensam assim: "Ah, protegeu, vai ter que ganhar dinheiro". Não, gente, não é bem assim, né? A gente tem várias maneiras de tratar essa situação, tá? Então, uma é essa cessão, né? Eu vou ceder, vou fazer contrato, ou eu cedo gratuitamente por tempo indeterminado, ou eu cedo realmente por, né, por quanto tempo durar aquela exclusividade daquela propriedade intelectual, tá? Mas é uma possibilidade. Outra é o contrato de licenciamento. Então, você faz exatamente isso que eu estou lhe dizendo, né? O contrato você licencia por período, né? E aí a gente vai ver algumas coisas que como valorar a nossa PI, né? Como eu saber aqui quanto é que eu ganho, quanto é que eu não ganho na hora de um licenciamento de uma propriedade intelectual, né? Então, existem os contratos, tá? Os contratos de licenciamento, né? De exclusividade, de não exclusividade também, tá? São outros tipos, né, que a gente tem dentro do licenciamento. E aí a gente também tem contrato de fornecimento de tecnologia, que também acontece, né, a gente vai ver, eu trouxe um gráfico aí, eu acho que do NPI, mostrando que esses contratos constantemente ou frequentemente acontecem, né, ainda não muito na nossa região, né, quando a gente olha os dados dentro do NPI, acontece muito na região que tem um grande potencial industrial, mas a gente está nessa trajetória, a gente está caminhando para que a nossa região se torne mais, né, um potencial maior, né, do que ela apresenta atualmente. Aí a gente também tem, desculpa, contrato de serviço de assistência técnica e científica, né? Ou seja, é um contrato que você desenvolveu a tecnologia, desenvolveu equipamento, então você pode fazer um contrato para fazer assistência técnica ou como implementar aquela tecnologia. Então é outra possibilidade que existe, tá? Então, de como a gente transfere, como a gente licencia, né? Como é que a gente faz para ter um retorno financeiro ou um reconhecimento de um benefício para a sociedade, né? Ou seja, teve já dentro mesmo da UFPB, que algumas tecnologias, elas não foram feitas licenciamento nem transferência, foram feitas cessão, né? Lógico que aí você diz, olha, fala que essa tecnologia foi desenvolvida pela UFPB, tá? Ou seja, então reconhece, né, da onde surgiu essa tecnologia, né? Então isso é importante. Então, assim, só para a gente esclarecer que a transferência pode acontecer de muitas maneiras, gente. Aqui eu coloquei alguns exemplos, tá? Mas tem mais possibilidades, certo? Tá. Aí aqui eu trouxe os registros de contrato por categoria. Tá um pouquinho desatualizado, mas infelizmente não deu tempo de pegar os mais atuais. Mas só para vocês terem uma noção, tá? Então, a gente tem aquele verdinho ali mais escuro, que é o importação, o outro é interno e o outro é externo. E aqui a gente tem as mais diversas, né, tipos de propriedade intelectual, né, uso de marcas, serviço de assistência técnica, fornecimento de tecnologia, franquia, que eu não falei, mas é uma possibilidade, as franquias, cessão de marcas, exploração de desenho industrial, cessão de desenho industrial. Então, são alguns tipos de contrato que a gente pode fazer, né, para transferir a nossa tecnologia, para licenciar ou para ceder, né? Então isso é importante, tá? Que a gente tenha conhecimento, que é aqui que a gente tem o retorno, né? O retorno ou por reconhecimento ou por uma melhoria de um impacto, tem um impacto social, né? Tem vários exemplos, né, de fora, até na África, né, de alguns tipos de tecnologias que foram protegidas, tá? E
para mais, que teve impacto social, né, teve benefícios para a sociedade local, no fato não de até de retorno financeiro, mas de beneficiar aquela sociedade, na qualidade de vida dela. Então, isso é muito importante, né? A gente também vê, a propriedade intelectual pela questão também de melhorias da qualidade de vida do cidadão, tá? Isso é bastante interessante, tá? E aqui a gente vê a valorização da PI, não sei como é que tá meu tempo, estou falando demais, estou quase terminando, tá, gente? Aqui, como valorar a PI, né? Então, assim, a gente apresenta aqui alguns itens que é importante, ou seja, ela tem um valor justo, ela tem um valor justo de mercado, ou seja, você vai criar uma coisa que é mais cara do que tem no mercado, vai pedir mais, provavelmente o consumidor não vai comprar, ele já tem, né? Então tem que ser alguma coisa que realmente seja competitivo, né? Compatível, né? Com o valor que o mercado traz, né? O valor de utilização, né? Ou seja, é inovador aquilo? Realmente vai fazer uma diferença para o consumidor no dia a dia, aquela solução que você está trazendo, tá? Então, se a sua propriedade intelectual tem essa característica, né? Eu vou realmente. Tem coisas que a gente faz na cozinha, no carro, etc. A gente, ai, se eu tivesse um equipamento que fizesse isso, facilitava, né? Então, é daí que surgem as invenções. Mas a gente tem que ter esse valor de utilização, né? A praticidade, né? O uso, né? As garantias dessa propriedade intelectual. E o valor do investimento, né? Ou seja, quanto eu investi para fazer aquela invenção, né? Quanto tempo, né? Quantas horas de trabalho, né? De desenvolvimento daquele protótipo, etc., né? Então, são alguns itens que, para valorar a API, a gente pensa um pouquinho, tá? A gente perpassa por esses itens, né? Outro item aqui, né, da invenção patenteada, cara, acabará por encontrar o seu próprio preço, e o preço dependerá geralmente de cinco fatores comuns, tá? Então, a importância da propriedade intelectual, né? A gente sabe que dentro do NPI, eu esqueci até de falar para vocês de mencionar, mas a gente tem três critérios para que uma invenção seja registrada, uma patente seja registrada, etc., que ela ter novidade, né? Ela ter atividade inventiva e ela ter possibilidade de aplicação industrial, né? Se a gente atende esses três critérios, né, no nosso depósito de patente, né, o NPI vai olhar outros critérios, mas os mais importantes são esses, e a anterioridade também é muito importante. Então, aqui a importância da propriedade intelectual. Ah, será? Ela atendeu esses três quesitos, mas ela vai revolucionar, é algo novo, de fato, né? É algo assim que é inovador, jamais foi visto. Tá? Ou é apenas melhorias, né? Modificações, tá? Então, são critérios que a gente tem que avaliar da nossa propriedade, né? O mercado vai absorver isso? Isso que eu estou fazendo é um custo-benefício melhor para o mercado, ou é um custo-benefício que, no final de conta, não vale a pena, o mercado não vai pagar. A tecnologia é ótima, mas eu tenho algo que relativamente eu posso substituir, é mais barato. Então, o mercado também ele vai dizer, né, para você se sua invenção, né, ela vale a pena ou não ser implementada no mercado, né? A duração da patente foi aquele item que eu comecei a falar com vocês inicialmente. Ou seja, cada patente tem uns tempos, né, de exclusividade, né? Então, também, outra coisa, se o NPI demora muito, né, demora muito para te dar a carta patente, você já perdeu algum tempo, né? Mas sempre vai valer a data do depósito que foi feito, tá? Então, isso aqui na indústria de fármacos é muito sério, né? Por exemplo, se eu descubro aí um antibiótico, né, que estamos com problemas, né, do que os antibióticos que nós temos agora no mercado, eles estão, né, não tendo tanto potencial de inibir as bactérias, etc., né? Vai que algum pesquisador descobriu um antibiótico aí, faz o depósito, etc., mas a carta patente só sai daqui a 5, 6 anos, né? Então, já perdeu um prazo para a indústria fazer outros testes, entendeu? Então, a duração da patente também é importante, né? O tamanho da técnica anterior, é isso, o estudo da anterioridade, é novidade? É alguma coisa semelhante? É realmente inovador? Tá? Então, são coisas que a gente tem que pensar, são coisas que também determinam o valor da tua propriedade intelectual, né? A gente tem uma patente
que está depositada, né, pela Inova, né, pela UFPB, que é bastante inovadora, né, tem realmente, atende esses critérios aqui, mas a gente tem outros gargalos. Então, são coisas que a gente precisa ir conversando com diversos atores, né, com todos esses participantes, criar esse ambiente, tá? Mas esses são alguns itens para a gente pensar quando a gente for criar, quando a gente for inventar alguma coisa sobre esses critérios, né? Os critérios que estão relacionados à questão do preço, à questão da valoração da sua propriedade intelectual, tá? Aí aqui a gente tem, né, só para mostrar para vocês que propriedade intelectual é retorno, tem retorno financeiro, né? Então aqui a gente tem receita de royalties de assistência técnica de 2008 e 2017, tá? Então aí a gente tem uso de marcas, exploração de patentes de desenhos industriais, fornecimento de tecnologia, serviços de assistência técnica e franquias, tá? Então mostra que a propriedade intelectual ela tem esse potencial, né? E a nossa região tem esse potencial, né? Eu mostrei por dados, mostrei que a gente tem muita coisa que precisa, né, sair dos muros da universidade, sair, né, de determinadas situações e chegar a atender a demandas e a necessidade da nossa sociedade local, né, da nossa região, né? Então é muito importante, tá? E aqui, gente, eu deixo meus agradecimentos, meu muito obrigada em participar dessa live aqui. Espero ter atendido as expectativas, né? Eu sei que é muita coisa para falar, é um assunto muito complexo, mas tentei, o máximo possível simplificar, né? Espero que tenha sido esclarecedor para vocês. E mais uma vez eu agradeço a presença de todos, agradeço mais uma vez o convite da professora Margarete, né, secretária, né, de Ciência e Tecnologia da Prefeitura. Então, meu muito obrigado a todos. Nós é que agradecemos, viu, Melânia? Era justamente isso o anseio das pessoas que pediram para que procurássemos uma personalidade acadêmica para falar deste tema. E tenho certeza que você apresentou com muita propriedade tudo o que nós estávamos esperando. Muitíssimo obrigada. Ali, há uma pergunta aí, viu? Dentro do tempo aí previsto para a nossa live, acho que vai ser possível a professora responder essa pergunta. Está posta aí, professora Melânia. Professora, é possível duas ou mais instituições dividirem patente? E se sim, é possível ter uma divisão percentual? Sim, é possível. É muito comum, né? A gente faz, antes de mandar para o NPI, faz-se um contrato, né, de quem vai ficar com esse percentual, né, dos royalties, como é que vai ser. E o nome da patente, ela vai ser depositada no NPI com o nome das duas instituições, ou o nome de uma instituição privada, o nome da instituição pública, tá? Não tem nenhum empecilho com relação a isso. Por isso que eu falo que esses atores, eles precisam conversar mais, né? A gente precisa ter essas oportunidades dessa comunidade de inovação, desse diálogo maior, porque tudo isso aí que você perguntou é possível. Então, excelente. Outra coisa que o pessoal me pergunta aqui é se fazendo o trabalho numa instituição pública, como será a divisão dos royalties? Vão para quem? Ó, na instituição pública, cada instituição pública ela deve ter a sua política de inovação, né? É até um critério que a lei ela exige, né? Por exemplo, a nossa instituição pública, a UFPB, ela tem a sua política de inovação. Então, nessa política de inovação está definido, né, quais são os percentuais para os inventores, qual o percentual para a própria instituição, né? Porque ela é mantenedora, ela paga água, paga energia dos laboratórios, paga funcionários, né? Então, assim, a gente usufrui de uma infraestrutura. Então, tem lá o percentual, né, definido na política de inovação, de cada instituição deve ter, né? Se a instituição não tiver, providencie imediatamente, né, criar essa política de inovação baseada nas leis de propriedade industrial que já existe, mas já está lá na UFPB definido, né? Então a gente tem a instituição fica com percentual, a Inova, né, a própria agência de inovação, os inventores, né, os inventores que também fazem um contrato, né, de
quanto vai para cada um, né? O professor pesquisador, alunos de graduação, alunos de pós-graduação. Então, a gente já tem esse definido, né? Então, é importante definir para não ficar, né, sem saber como proceder, né? Então, se a gente tem isso claro, né, estabelecido, facilita muito esse processo, né? Eu vou tomar uma água. Gente, mais alguma pergunta? Alguma curiosidade? Será que travou? Professora Margarete, O microfone está microfone está desligado. Desligado. Alguém falou, uma pessoa aqui que participa da live, que a propriedade de região, na verdade, atinge uma cadeia bem maior, porque envolve cooperativas e associações. É verdade, né? É verdade. É verdade. O caso do, né, que a gente tem Você do falou aí algodão. Do algodão, ele atingiu uma cadeia muito grande, né? E aí ele exporta, né? Ele vende para os artesãos, então tem toda uma cadeia, né, envolvida, ou seja, movimenta a economia, né? Movimenta a economia local, ou seja, traz valor agregado, né? Então é muito interessante. E na nossa região, viu, professora Margareta, a gente tem muito potencial. Por exemplo, né, eu patentei o cajá, né, na área cosmética. Inclusive, a gente ontem foi premiado com menção honrosa no Congresso Internacional de Cosmética, né? Que para nós é uma honra, porque ser reconhecido internacionalmente na área de cosmética, né, é algo novo ainda dentro da UFPB, né? Então, ontem a gente ficou bastante feliz, a aluna que apresentou o trabalho. Por exemplo, o cajá na nossa região, muita gente não conhece, é um fruto maravilhoso, né? Então, já tem indústrias que faz a polpa, né? Então, agora para cosmética que pode ser aplicado. Então a gente tem muito valor, muita coisa na nossa região que pode ter valor agregado, né? Que pode ter novos empreendedores nessas áreas, né? É muito importante, né? A nossa cultura, né? Nosso São João, bastante reconhecido. A gente tem muita coisa, gente, muita coisa. Só precisa de um gerenciamento, né, para que essas coisas realmente fluam, realmente aconteçam. E eu tenho certeza que a professora Margareta é a pessoa ideal, né, para essa função, né, porque eu nunca vi uma pessoa para gostar tanto de desafios e levar adiante e ter resultados maravilhosos, né? Elaine, muitíssimo obrigado por sua participação. As pessoas estão vendo aí na tela que para gerar o certificado a senha é CCTEC02. E continuemos aí nessa sequência com pessoas que estão aqui nesse patamar da professora Melânia, com ações esclarecedoras, com muita propriedade, muita competência. Muitíssimo obrigado. Eu que Até mais. agradeço. Um grande abraço. Outro. Alia.